Como Administrar Hotéis ensina os procedimentos e as técnicas que um gerente necessita dominar para supervisionar e administrar corretamente as atividades de um hotel. A coordenação técnica é do professor Laírson Lopes Sena, coordenador do curso de hotelaria da OTEC, Faculdade de Tecnologia em Hotelaria, Gastronomia e Turismo de São Paulo, e profissional com grande experiência na área de gerenciamento de hotéis. Conheça os conteúdos do curso. No módulo Hotelaria, você conhece os departamentos, características e classificação dos hotéis. O módulo O Papel do Gerente Geral ensina as funções desse profissional e as habilidades que ele deve possuir. No módulo Planejamento, você estuda a importância de planejar bem o negócio, os tipos de planejamento existentes e as fases que o compõem. O módulo Diagnóstico ensina como analisar a situação do hotel, quais os componentes externos e internos que interferem no negócio, como fazer a pesquisa de mercado, entre outros aspectos necessários a essa etapa do planejamento. No módulo Estabelecimento de Objetivos, você estuda a importância dos objetivos e metas da empresa e como definir a missão e as regras de conduta de um hotel. No módulo Seleção de Estratégias e Meios, você aprende sobre as principais estratégias competitivas utilizadas pelas empresas. O módulo Plano de Ação ensina o que é o plano de ação, sua finalidade e as etapas para sua elaboração. No módulo Controle, você vê a importância de monitorar a implementação e o desenvolvimento do plano de ação, quais as etapas do controle e as atribuições do setor responsável por esse processo. No módulo O Nível Gerencial e Marketing, você aprende como elaborar o planejamento e as ações de marketing na hotelaria. No módulo Recursos Humanos, você estuda como proceder na seleção e contratação de novos funcionários, como orientar e treinar os funcionários contratados e o que cabe ao gerente geral com relação ao gerenciamento de recursos humanos. No módulo Hospedagem, você conhece as características e funções dos departamentos de recepção e governança e qual o papel do gerente geral nesses setores. O módulo Alimentos e Bebidas apresenta as características e o funcionamento desse departamento e o que cabe ao gerente geral fazer em relação a esse setor. O módulo Eventos e Lazer ensina as características e atribuições dos departamentos de evento e lazer. O módulo Controladoria ensina como é feita a gestão financeira, como funciona o sistema contábil e quem é o responsável pelas atividades do setor, como é feito o controle de faturamentos e pagamentos, os tipos de registros contábeis, como são feitos os balanços e a definição de lucros e prejuízos. O módulo Sistema de Compras e Gerenciamento de Estoques mostra como realizar as compras, a gestão e controle financeiro do estoque e os inventários de um hotel. Por fim, no módulo Manutenção, você conhece as funções desse setor e a importância do mesmo para o equilíbrio financeiro do hotel. Este curso é de grande importância para você que deseja se inserir no ramo hoteleiro ou que já trabalha neste setor e necessita aperfeiçoar seus conhecimentos administrativos. Então aproveite essa oportunidade, capacite-se e seja um profissional qualificado.